serva do Senhor, cumpra-se em mim a tua palavra, a tua palavra. Senhor esteja com todos vocês. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Lucas. Naquele tempo, o anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade da Galileia chamada Nazaré, a uma virgem prometida em casamento a um homem chamado José. Ele era descendente de Davi e o nome da virgem era Maria. O anjo entrou onde ela estava e disse: alegra-te, cheia de graça, o Senhor está contigo. Maria ficou perturbada com essas palavras e começou a pensar qual seria o significado da saudação. O anjo então disse-lhe: não tenhas medo, Maria, porque encontraste graça diante de Deus. Eis que conceberás e darás à luz um filho, a quem porás o nome de Jesus. Ele será grande, será chamado Filho do Altíssimo, e o Senhor Deus lhe dará o trono de seu pai Davi. Ele reinará para sempre sobre os descendentes de Jacó, e o seu reino não terá fim. Maria perguntou ao anjo: como acontecerá isso, se eu não conheço homem algum? O anjo respondeu: o Espírito virá sobre ti, e o poder do Altíssimo te cobrirá com sua sombra. Por isso, o menino que vai nascer será chamado Santo, Filho de Deus. Também Isabel, tua parenta, concebeu um filho na velhice. Este já é o sexto mês daquela que era considerada estéril, porque para Deus nada é impossível. Maria então disse: eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. E o anjo retirou-se. Palavra da salvação. As palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Meus irmãos e irmãs, podemos começar a nossa reflexão hoje a partir da primeira leitura, que é belíssima. Primeira leitura fala de um episódio acontecido há 10 séculos antes de Cristo, quando as tribos que estavam esfaceladas na época de Saul, quis se unificar e todas aceitaram Davi como o seu rei. Davi era rei não de todos, existia alguma separação lá, mas num dado momento todo mundo se juntou e disse: Davi, nós queremos que você seja o nosso rei.
E aí formou-se o reino unificado. Davi escolheu a capital, escolheu Jerusalém para ser a capital, a cidade de Davi. Ali construiu seu palácio e levou também para lá a Arca da Aliança, num simbolismo muito importante, porque onde está o poder político, deve estar o poder de Deus, né? Então ele levou a arca. Mas aí ele construiu o palácio para ele e ficou assim meio inquieto, porque o palácio dele muito luxuoso, e ele olhava e via a Arca da Aliança, porque eles consideravam que a Arca da Aliança fosse a presença de Deus em Israel. E aí Davi disse: eu tenho um palácio luxuoso de cedro, e o rei dos reis, Javé, mora numa cabana, mora numa tenda. Ah, isso não está bom não. Eu vou construir uma tenda, para um palácio para ele também. Olha o que o profeta Natan revelou a Davi. Javé, né, Deus tocou o profeta Natan, e o profeta Natan procurou o rei e disse assim: ó, Deus não quer um palácio não. Deus não quer ser trancado entre paredes. Javé é um Deus itinerante, é um Deus que caminha com seu povo, é um Deus que está em todos os lugares. E tem mais ainda, Deus está falando que ao invés de você fazer uma casa para ele, para abrigá-lo, que você se reconheça e se ponha no seu lugar, porque você que se abriga em Deus. Você foi tirado lá da simplicidade do campo, você foi protegido, você chegou onde está graças a Javé. E ele, aí que é bonito, hein? E ele quer construir uma casa em vocês. Ele quer morar, sabe aonde? No poder seu, na maneira como você vai conduzir o povo, e também na sua descendência. Enquanto Davi pensava numa casa, num palácio, num templo para Deus, Deus estava querendo fazer lugar, morada, na aliança com ele, no compromisso com ele, e não numa casa de pedra. Nós sabemos que, se a gente continua lendo a história de Israel, nem todos os reis foram fiéis. A gente se depara com tantas falcatruas, tanta desonestidade, tanta coisa que feriu a aliança com Deus. O povo estava cansado, porque Deus não morava naquele estilo de governar. Até que Deus toma essa iniciativa de querer morar. Aquilo que foi falado a Davi pelo profeta Natan se cumpriu em Maria.
Deus quis morar, daí a palavra Emmanuel, Deus conosco. Naquela época já tinha o famoso templo de Salomão. Davi não construiu um palácio, templo, mas seu filho construiu e deu o que falar. Jesus não aprovou o templo. Então Deus deixa aquele templo enfeitado, aquele templo luxuoso, aquele templo onde ali estava a Arca da Aliança, onde as pessoas iam para se encontrar com Deus ali naquele templo, e muita gente achava que Deus estava só ali. E Deus não deu a mínima para aquilo e chama uma mulher simples, de uma região contestada na época, que era a região da Galileia, numa aldeia, num pequeno povoado chamado Nazaré. Convida essa jovem para que nela Deus faça morada, através dela Deus faça morada na humanidade. Vocês estão vendo aí a diferença? Um lado achando que Deus estava num lugar reservado, lugar físico de pedra, de construções luxuosas. Do outro lado, Deus chamando uma simples, uma pobre simples mulher para ser morada de Deus. Não morada sozinha, não, mas que ela desse o chuto inicial, que a partir dela todos acolhessem Jesus, e acolhendo Jesus, estamos também abrindo nossas vidas para que Deus faça morada em nós. Em quem? Nos mais importantes, nos mais famosos, nos escolhidos? Não. Quem é escolhido? Todos aqueles. Paulo fala aqui aos romanos, a comunidade cristã de Roma nos anos 50 estava dividida entre brigas cristãs, e Paulo então diz: olha, isso aí não leva ninguém a nada não, viu? Glória seja dada àquele que tem o poder de vos confirmar na fidelidade ao meu evangelho e na pregação de Jesus Cristo. Então, meu irmão, minha irmã, aí está o sentido da celebração do Natal, viu? Deus quer morar em nós. Vamos fazer a casa de Deus nos nossos corações? Seria tão bom que a gente se esforçasse para que nós tivéssemos uma geração cheia de Deus, uma geração da bondade, uma geração do respeito, da dignidade, uma geração da acolhida, uma geração da fraternidade, uma geração do amor. Essa é a morada de Deus, né? Essa é a casa que Deus quer construir em cada um e uma, e também na descendência. Sejamos todos casa, morada de Deus. O Senhor nasceu, o Senhor Deus se manifestou através de um útero simples, de uma mulher virgem, para mostrar que, para aceitar, para acolher Jesus Cristo, para acolher a proposta de Deus, não passa pelas vias humanas. Qualquer um, né? Independente de sexualidade,
pode ser morada de Deus, né? Ele age além desses parâmetros sexuais, procriativos, humanos. É para mostrar, todos nós podemos gerar em nós, e aí está a pureza, aí está a nossa virgindade, a nossa pureza, quando nós somos luz para as pessoas, quando nós colocamos dentro de nós, deixamos Jesus nascer e ajudemos os outros também a serem locais de nascimento. Nesse Natal, muita gente vai ficar muito, já está ficando triste, dizendo, porque o Natal não vai ser igual sempre a gente faz, o Natal não vai ter ceia, não vai ter presentes muito, não vai ter muita festa. E quem diz que Natal é isso? Esse ano, a realidade pandêmica está nos convidando a pensar o Natal dentro do que é verdadeiramente o Natal. Se naquela família, mesmo tendo festa, mesmo não tendo troca de presente, não tendo aglomeração, mas se aquela família é uma família do bem, é uma família de fé, é uma família onde o amor circula ali facilmente, pode ter certeza, essa família é morada de Deus, viu? Deus mora naquela que acolhe e vive essa luz. Que Deus nos ilumine, para que sejamos cada vez mais hospedeiros de Deus em nós. Amém.